Laura Rondic, telespectadores de rádio na televisão Timor-Leste. Fila Falimaia, Breaking News. Penitele Municipal Autoengro existe caso crime no acidente de tráfego atos Rua Ronulo Racing Neng durante Tinangri Hung Rua Ronulo Racing Ida. Husi total caso atus rua Ronulo Racing Neng composto Husi caso crime atus sida walu nulu Racing Ida no acidente de tráfego hat nulu Racing Lima. Comandante Penitele Municipal Autoeng. Superintendente Polícia Antônio Rego Fernandes Hateten, Husi total caso crime, atusida wala nulu resing ida, maioria ofensas simples, no violência doméstica. Antônio Rego Fernandes acrescenta, durante tinang rihung rua nulu resing ida, comando penitele Lauteng, li Husi secção trânsito, resista mos acidente tráfico, hamutu kat nulu resen lima, no resulta emana intolo mate. Maioria husi caso hirakne, resolve tuir dalan justiça, enquanto resto, resolve tuir dalan família. Husi Lauteng, Zulio Seisas, RTTL.